ओम ज्ञानतिमिरन्धस्य गणञ्जनशलाकय चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायै स्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। नारायणं गुरुं वन्दे शारण्यं भक्तवन्दवं गौरमनुविष्टं पूर्णां राधादास्यं प्रदायकम् रूपानुगाचार्यवर्यं रूपमञ्जारिप्रेष्टकं पतितपावनबन्धवां युगाचार्य नारायणम्। वञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदन्याय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्यं नाम्ने गौरद्विषे नमः। श्याम सुंदर श्रीकंद शेखर स्मीर हासर मुरली मनोहर राधिकर सिख माम कृपा निधे स्वप्रिया चरण किंकरीं कुरु। ताप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिये। वृंदाय तुलसी देव्याय प्रियाय केशवास च कृष्ण भक्ति प्रदे देवी सत्यवत्याय नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधार श्रीवासदि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। Então, primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências à poeira dos pés de lótus de Paramaradhatama Sri Guru Pada Padma Nitta Lila Pravista Om Vishnu Pada Paramahamsa Parivraja Gacharya Astotara Satasya Srimadu Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj Shila Gurudev. E também a todos os Shri Rupanu Gauriya Guru Varga, a todos os Sri Dandi Sanyasis, Brahmacharis, Vaishnavas e Vaishnavis, e a todos aqui hoje reunidos as minhas mais respeitosas reverências. Então, pela misericórdia sem causa de Srila Gurudeva e de todos os mestres do passado, presente e do futuro, nós podemos nos reunir mais uma vez aqui hoje para dar sequência à leitura do Gopi Gita, continuando ainda no verso número 7. Então, na última aula nós lemos como as Gopis disseram para Krishna que ele deveria colocar os seus pés sobre os seios delas, porque ele havia feito a mesma coisa com Lakshmi, e Lakshmi não era uma gopi. E ele, como gopa, deveria fazer isso com as gopis. E então elas disseram, porque nós nascemos na dinastia dos gopas, né? Nós temos um direito natural, vamos dizer assim, para então ter a oportunidade de que você coloque os seus pés sobre os nossos seios. Então vamos continuar a ler aqui. É um fato que Srimati Lakshmi Devi, ela jamais deixa os pés de lótus do Senhor Narayana, nem mesmo por um momento. E existe uma razão para isso. Certa vez, na forma de Vamana Deva, que é um dos avatares, que é o avatar anão, o Senhor Narayana visitou o palácio de Bali Maharaj e para, vamos dizer assim, pegar uma peça nele, ele queria pregar uma peça em Bali Maharaj, né, para fazer com que ele abandonasse o seu reino. Então, o reino de Bali Maharaj consistia de todo o universo, né, dos 14 mundos do universo, né, ou seja, os planetas superiores, Bhur, Bhuvar e Swar, Mahar, Janas, Tapas e Satya, bem como os 7 planetas inferiores, né, Sutala, Vitala, Talatala, Ipatala, etc. Então, o Sr. Narayana, ele queria pegar para si todo o reino de Bali Maharaj, que era um grande rei, né, em Satyayuga. Então, aqui no caso, Narayana,
ele vai aparecer como Vamanadeva, na forma de Vamanadeva. Na presença do Senhor Brahma e de Prahlada Maharaj, Narayana então deu o planeta de Sutala para Bali Maharaj e convidou Prahlada Maharaj para viver ali por algum tempo no palácio de Bali Maharaj. Ao ouvir isso, Prahlada sussurrou alguma coisa no ouvido de Bali Maharaj, que obviamente o satisfez. Bali Maharaj então se voltou para o Sr. Narayana e disse: "Você me deu Sutala como residência." Sutala é um dos planetas inferiores, né, infernais. "E eu irei obedecer a sua ordem, mas eu imploro a você por uma coisa. Por favor, esteja comigo lá, né? Fique comigo lá. O palácio tem 50 portas e eu humildemente peço-lhe que por qualquer porta que você atravesse, né, seja eu peço-lhe que você permaneça próximo a qualquer porta que eu venha passar, né, seja entrando ou saindo. Assim eu irei sempre, serei sempre capaz de vê-lo." Então o Sr. Narayana concordou com isso e assim ele permaneceu vivendo também no palácio de Bali Maharaj. O tempo passou e Lakshmi começou a se perguntar por que o seu esposo não estava retornando. Ela disse: "O meu Prabhu partiu há muito tempo atrás para enganar Bali, mas ainda assim ele não retornou à sua casa. Onde ele pode estar?" Então, de repente, Narada Muni apareceu diante dela e ela perguntou para ele sobre o paradeiro do seu marido. Narada então relatou o que havia acontecido. Ele explicou como o Sr. Narayana havia enganado Bali Maharaj. Nesse passatempo, né, Vamanadeva, para quem não sabe, ele aparece como um anão e depois ele vai diante de Bali Maharaj e pede uma doação para ele. E Bali Maharaj diz: "Tudo bem, eu posso dar o que você quiser, você é um brahmana." Né? Então Vamanadeva diz: "Eu quero apenas 3 passos de terra." E Bali Maharaj diz: "Mas você é um anão, 3 passos de um anão não é nada, você só quer isso? Eu posso te dar hectares e hectares de terra, eu sou o senhor do universo." Mas Vamanadeva disse: "Não, eu quero apenas 3 passos de terra." Então ele falou: "Tudo bem, eu te dou." E aí nesse momento Vamanadeva vai crescendo, começa a aumentar de forma e manifesta uma forma gigantesca chamada Trivikrama. Tá? Então, com a primeira passada, ele toma todo o sistema planetário superior. Com a segunda, ele toma todo o inferior. E ainda restava uma, mas não havia mais terra para ele conquistar. Então, Bali Maharaj diz: "Tudo bem, você pode dar o 3º passo sobre a minha cabeça, né, e eu aceito, né, ser o seu servo." Então, assim, Vamanadeva, ele toma tudo de Bali Maharaj e concede a ele residência em Sutala. Tá? Enfim, a história é bem longa, quem quiser tem no Srimad Bhagavatam para ler, mas só para a gente contextualizar um pouco. Bom, então Narada Muni contou para Lakshmi Devi como o Sr. Narayana foi lá na forma de Vamanadeva enganar Bali Maharaj, né, e acabou então permanecendo por lá. E então Lakshmi pergunta: "Por favor, me diga o que eu posso fazer." Então, seguindo as instruções de Narada, Lakshmi ela assumiu a forma de uma senhora pobre, né, velha, mas muito bonita. E ela foi até o palácio de Bali Maharaj, que naquele momento estava distribuindo caridades. Então,
em meio àquele clamor, né, daquela situação ali com muitas pessoas e tal falando, Bali Maharaj percebeu que havia essa senhora que entrara no seu palácio e estava sentada ao fundo, em silêncio, com muita paciência, esperando a sua vez. Enquanto todos estavam meio que se empurrando, né, tentando chegar na frente e receber logo as caridades, aquela senhora estava simplesmente sentada em silêncio. Então Bali Maharaj pensou, aquela Brahmani não é uma senhora comum, porque ela está sentando e esperando pacientemente. Nenhuma pessoa comum, né, nenhuma pessoa do povo agiria dessa maneira. Então, ela deve ter algo de extraordinário. Descendo do seu trono, ele então se aproximou daquela senhora e ofereceu as suas reverências e disse, ó mãe, quem é você e o que você quer? Me parece que você deseja algo, mas por alguma razão você não está expressando isso. Me parece que você está buscando por uma oportunidade para falar comigo quando todos partirem. Por favor, então me diga agora o que você quer. E ela respondeu, sim, eu venho aqui para te pedir algo, mas estou com medo, né, se você vai conseguir me dar. E ele disse, eu darei tudo o que você me pedir. E ela perguntou, você está certo disso? Ele disse, sim, eu definitivamente darei tudo o que você me pedir. E ela pergunta, você está dando a sua palavra sobre isso? E ele disse, sim, eu dei a minha palavra. Naquela época, a palavra ainda valia. Então, quando um rei ou qualquer pessoa desse a palavra, ele era obrigado a cumprir, porque haveriam consequências vindas, né, vamos dizer assim, da providência. Deus puniria severamente. E, obviamente, que quando um imperador, um rei, falta com a sua palavra, a desgraça se acerca do seu reino e ele fatalmente sofrerá consequências nefastas. Tá? Então, eu digo para vocês, qualquer governante que seja mentiroso, enganador, corrupto, ele vai sofrer as consequências daquela reação, inevitavelmente, mais cedo ou mais tarde, tá? Que a reação, ela vem. Então, quando Bali Maharaj prometeu prometeu três vezes, né? Ou seja, repetiu três vezes que ele daria o que ela estivesse pedindo, Lakshmi então disse, você acaba de jurar que vai me dar o que eu pedir a você. E ao ouvir essas palavras, Bali Maharaj se lembrou do Senhor Narayana na forma de Vamana Deva, que havia feito o mesmo pedido. Né? Então ele pergunta, quem é você? E ela permaneceu em silêncio, não respondeu. Até que finalmente ela disse, muito bem. Ele disse, muito bem, diga-me o que você quer. E sem dizer nada, aquela Brahmani simplesmente apontou para Vamana Deva, o qual Bali Maharaj reconheceu como sendo a qual, né? Naquele momento, Bali Maharaj reconheceu como sendo Lakshmi. Ele ficou, né, ao mesmo tempo muito feliz, mas também triste, né, com medo de que ele iria perder o senhor Vamana Deva do seu palácio. Então, Bali Maharaj orou, ó Shri Narayana, Lakshmi Devi veio para levá-lo embora, mas eu não posso tolerar, né,
só de pensar, né, em você me deixar. Por favor, faça alguma coisa para que você consiga permanecer simultaneamente aqui e também com Lakshmi em Vaikuntha. Então, o Sr. Narayana manifestou uma segunda forma que iria permanecer com Bali Maharaj, e assim a sua forma original retornou a Vaikuntha. Desse dia em diante, Lakshmi, ela tem ficado com muito medo, né, de que Narayana pudesse deixá-la novamente. E ela sempre segura os pés de lótus do Sr. Narayana no seu colo e no seu coração, abraçado, né, aos pés de lótus do Sr. Narayana. Então, agora com essas palavras que as gopis disseram, Shri Niketanam, as gopis enfatizaram então que a palavra Shri se refere a Lakshmi. Nessa frase, Shri Niketanam significa no colo de Lakshmi, né? Ou seja, o colo de Lakshmi é a morada dos seus pés de lótus. E elas perguntam a Krishna, se os seus pés de lótus são ornamentos dos seios de Lakshmi, por que não podem ser dos nossos? Os seus pés devem se tornar o ornamento dos nossos corações. Então, colocar sobre os seios, aqui já fica bem claro que não é uma coisa, né, as gopis estivessem sem roupa. Não. Quando uma mulher abraça, né, alguma coisa, automaticamente essa coisa vem, né, na direção dos seios dela. Então, as gopis querem abraçar os pés de lótus de Krishna da maneira como Lakshmi faz. Né? Então, automaticamente, esses pés de lótus ficarão sobre os seios delas. Tá? Então, Krishna responde, vocês estão me implorando para fazer isso, mas eu não posso. Né? Seus corações estão queimando, né, com muito, muito fogo, muito calor. E se eu colocar os meus pés ali, esse calor irá entrar nos meus pés e irá queimá-los também. Então, as gopis respondem com as palavras Pani Panarpitam. Elas dizem, mas você coloca os seus pés de lótus macios e doces, né? Colocou, né, sobre a cabeça da serpente Kalia. Mesmo que ela estivesse tentando picar os seus pés, né, enfim, o seu corpo, né, você não sentiu nenhuma sensação de queimação quando encostou nela. Você, na verdade, colocou os seus pés nas diferentes cabeças delas, né, e começou a dançar, né, sobre as cabeças da serpente. Por que você, então, não pode colocar sobre os nossos seios? Agora, embora as gopis tenham derrotado os argumentos de Krishna, ele continuou apresentando as suas razões e disse para elas, eu não posso fazer isso. Eu tenho medo dos seus maridos. E elas respondem, você não teve medo de Kalia, que era a grande serpente. Então, nós sabemos que você não tem medo dos nossos maridos. E mesmo que eles pudessem perturbá-lo, você poderia puni-los, assim como você também puniu Kalia. Tepadam Bujam significa seus pés de lótus. As gopis então continuam. Seus pés de lótus têm muitas belas qualidades. Krinu kucheshu na krindiri chayam. Por favor, coloque esses pés sobre os nossos seios e remova esse fogo de kama de nosso coração. O fogo da separação e a saudade em nossos corações irá acabar se nós nos encontrarmos com você e executarmos os nossos passatempos mais desejados. Às vezes, uma pessoa doente, ela aplica um bálsamo medicinal ou algum tipo de creme
né, externamente para curar, né, aquela doença do corpo. Da mesma forma, nesse verso as gopas estão implorando para Krishna apagar aquele fogo da separação em seus corações através do bálsamo do toque dos pés de lótus dele. O significado profundo aqui é que esse intenso calor de Kama, na verdade, reside no coração de Krishna. Né? E as gopis, na verdade, querem apagar este fogo, mas no coração de Krishna. Mas isso não acontecerá, ao menos que elas possam se encontrar com ele diretamente, e que a verdadeira motivação, e essa é a verdadeira motivação delas. Quando Krishna, então, finalmente se encontrou com elas, aquele calor de Kama, né, deixou o coração das gopis, né, e automaticamente as suas mentes foram pacificadas. Bom, então aqui termina o verso número 7. Tá? Vamos então começar com o verso 8. Madhuraya gira valgo vakkaya buddha manogaya pushkarekshana vidikaririma viramuhyatir adharasiduna pyayayaswana. Ó, aquele que tem olhos de lótus, né? Nós estamos, vamos dizer assim, transtornadas pela sua doce voz, repleta de palavras encantadoras que capturam até mesmo as mentes dos eruditos que são peritos e expertos em raça. Ó herói, nós gopis somos as suas servas, né, e cumprimos com todas as suas ordens. Por favor, traga de volta as nossas vidas com a ambrosia divina dos seus lábios. Aqui as gopis vão falar dos lábios de Krishna, neste verso. Comentário de Srila Gurudeva, Bhava Prakashika Vritti. Com as palavras Madhuraya Gira, as gopis dizem a Krishna: o que quer que você fale é extremamente doce. Falando essas palavras, Valgu Vakeya, elas dizem a Krishna: suas palavras são encantadoras. Vidi significa ordem, e Vidi Kari significa obedientes servas, servas obedientes. Então, através dessas palavras, as gopis dizem: nós faremos qualquer coisa que você nos pedir. Muhyati tem a mesma raiz verbal da palavra morra, que significa ilusão. Assim que uma pessoa está em ilusão, né, assim que uma pessoa entra no estado de ilusão, ela não pode distinguir entre o que é o bom e o errado, né, e o mal. E, em alguns momentos, ela não pode nem mesmo agir, né, apropriadamente. Por exemplo, Arjuna, ele ficou completamente perturbado dentro do campo de batalha de Kurukshetra quando a sua carruagem estava ali, foi colocada, né, entre os dois exércitos. E ele perguntou a si mesmo: o que devo fazer? E o que não devo fazer? Muhyati significa transtorno transcendental, o qual, neste décimo estágio, ou seja, Dashama Dasha, né, é como se fosse a morte. Muhyati também significa sem sentidos ou desmaiado. Quando nós contemplamos essas duas frases, Madhuraya Gira, né, ou seja, suas doces palavras, e Adharasiduna, o néctar dos seus lábios, nós podemos questionar: será que elas têm o mesmo significado ou existe uma diferença entre elas? Por quê? Porque o néctar dos lábios
também pode ser traduzido como, né, a doçura da voz. Então, as gopis, encantadas com as doces palavras de Krishna, agora estão sedentas pelo néctar dos seus lábios. Mas as palavras de Krishna também são como néctar. Então, o que as gopis realmente querem aqui? Elas estão implorando a Krishna para dizer algo mais? Então, Srila Vishwanatha Chakrabarti Thakur disse que apenas aquele que recebe a misericórdia das gopis pode entender os seus pensamentos e palavras. Assim, pode-se entrar profundamente dentro desses tópicos, né? Se estivermos na associação de um Vaishnava Rasika, que é autorrealizado e que tenha compreendido o coração das gopis. Srila Jiva Goswami explica que as gopis, elas beberam o néctar das palavras de Krishna, que são doces, melódicas, né, e cheias de ornamentos literários, chamados de alankaras, e também de significados maravilhosos. Elas dizem a Krishna, a nossa total, vamos dizer, espanto, né, ou encantamento, né, é com certeza uma doença muito séria, né, que apenas você pode tratar. Você é o único médico capaz de curar a nossa condição muito crítica. E a ambrosia dos seus lábios de lótus é o único remédio. Com essas palavras, elas estão querendo dizer que o encantamento delas é tão doce que elas agora querem uma experiência além disso, né, mais profunda. No verso anterior, as gopis estavam orando para Krishna colocar os seus pés de lótus sobre os seios delas, como se fosse uma espécie de bálsamo, né, ou algum tipo de creme, né, medicinal que você aplica naquele local para curar. Elas queriam este creme para tratar aquele calor que estava emanando de seus corações, né? Resultado o quê? Resultado do fato delas terem provado do néctar das palavras de Krishna. Mas a simples lembrança desse tratamento rapidamente faz com que a doença delas aumente. E agora, então, elas oram um creme que é aplicado externamente não vai funcionar, não vai ser suficiente. Precisamos beber, né, um remédio que possa nos curar. Se você não nos der este néctar dos seus lábios, nós certamente iremos morrer. Então elas antecipam o que Krishna poderia ter dito a elas, que é o seguinte: por que vocês irão morrer? E assim elas já respondem. Nós nos lembramos das suas gentis palavras, cheias de doçura e de várias intenções. Aqui, a pessoa que fala, ou a gopi que fala, né, traz no seu tom de voz uma segunda intenção. Por exemplo, as palavras "você não é um ladrão" carrega um significado muito claro. Mas essas mesmas palavras, ditas num tom sarcástico, podem, na verdade, significar "você é certamente um ladrão". E assim, da maneira como uma palavra é dita, ela pode ter diferentes significados dependendo do tom. Então você pode dizer para alguém, você não é um ladrão.
Ou então você pode dizer, você não é um ladrão. Ou seja, você já está dando a entender o contrário. O Srimad Bhagavatam e outras literaturas transcendentais foram escritas em um tom particular, com a intenção de passar ou transmitir um significado particular. Esse significado pode ser conhecido apenas pelo próprio autor, que explica ou que revela isso para nós. Por exemplo, quando Krishna deixou Vrindavana para residir em Mathura, ele enviou Uddhava para Vrindavana com uma mensagem para as gopis. As palavras naquela mensagem carregavam muitos significados que eram impossíveis para Uddhava compreender e transmitir adequadamente para as gopis. Ele talvez tenha sido capaz de entender, né, até um certo ponto, mas certamente existia ainda assim um vasto, vamos dizer assim, território, né, de significados diferentes, os quais ele foi incapaz de transmitir para as gopis. Então, da maneira como Krishna escreveu aquilo para Uddhava, né, fica muito complicado para Uddhava conseguir reproduzir de fato como se o próprio Krishna estivesse falando para as gopis. Existe sarcasmo, existe significados indiretos, existem, vamos dizer assim, sentimentos ali que Krishna viveu com as gopis e, portanto, Uddhava não tem sequer a capacidade de nem mesmo saber que existe. E assim, mas Krishna também sabia disso. De toda forma, ele enviou Uddhava porque era a única possibilidade que ele tinha. Né? Um outro exemplo disso é a maneira como Chaitanya Mahaprabhu explicou, né, o verso Atmaramaschamunayo com 64 diferentes significados. Esse verso é do Srimad Bhagavatam, né? E no Chaitanya Charitamrita nós fazemos essa análise, né? Como Mahaprabhu consegue dar 64 diferentes significados para um verso apenas. Então vejam como o sânscrito ele é muito elástico, muito maleável. Né? Chaitanya Mahaprabhu explicou esse verso para Sarvabhauma Bhattacharya, né? Quem, embora fosse um dos maiores eruditos do mundo, naquele momento, naquela época, pôde apenas explicar o verso de 9 maneiras diferentes. Falando, então, em uma variedade de humores e tons, Mahaprabhu iluminou, né, este verso com diferentes significados, 64 ao total. Isso é porque a perícia de Krishna, ou a expertise de Krishna em falar, né, para as gopis, agora, né, com essas palavras, Madhuraya Gira Valguvakeya, a qual significa as doces palavras de Krishna, são recheadas de vários significados profundos e encantadores. Há também um outro exemplo da fala encantadora e doce de Krishna, que ocorreu um pouco mais cedo, né, naquela mesma noite, quando ele havia chamado as gopis através da melodia da sua flauta. Ao ouvirem a canção muito atraente da flauta, as gopis imediatamente abandonaram todos os seus afazeres domésticos e correram em direção à floresta, né, da maneira como elas estavam, né, sem se preparar né, mais do que elas já estavam ali, né, enfim. E quando elas chegaram, Krishna então disse para elas, Swagatam vo mahabhaga priyam kim karavani va vrajasyanamayam kachi bruttagamana karanam.
Bhagavatam 10, 29, 18. Ó, senhoras mais afortunadas, sejam bem-vindas. Né? O que eu posso fazer para satisfazê-las? Está tudo bem em Vrindavana? Por favor, me digam qual a razão de vocês terem vindo aqui. As palavras Mahabhaga significam grande afortunadas, ou muito afortunadas. Por que Krishna usou essas palavras para descrever as gopis? Vamos considerar, então, o que aconteceu antes disso. Né? Ou seja, que Krishna chamou as gopis de suas casas, né, através da música da sua flauta, né, e ele estava prestes a fazer a Rasa Lila com elas. Então, após Krishna chamá-las de muito afortunadas, ele lhes disse: não se demorem, vocês são castas, retornem para os seus maridos agora mesmo. O dever de uma mulher virtuosa é servir o seu marido sob quaisquer circunstâncias, independente do caráter dele ser bom ou mau. Ele pode ser rico ou pobre, pode ser belo ou feio, pode ser aleijado, doente, não importa. Elas devem sempre servi-los. Né? É o dever religioso, o dharma, de toda mulher fazer isso. No Srimad Bhagavatam 2.8.46, Srimati Yashoda Devi e Nanda Maharaj também estão sendo aqui definidos como Mahabhaga. É um verso que diz: Nanda Kim Makaro Brahman Shriayavam Mahodayam Yashoda Cha Mahabhaga Papoya Sastanam Hari. Tendo ouvido sobre a grande fortuna de Mãe Yashoda, Parikshit Maharaj perguntou para Shukadeva Goswami: ó, Brahmana erudito, o leite dos seios de Mãe Yashoda foram mamados, né, ou sugados pela Suprema Personalidade de Deus. Que atividades auspiciosas ela e Nanda Maharaja executaram no passado para alcançar tamanha perfeição no amor estático? Então, aqui, Nanda Maharaja e Mãe Yashoda também são definidos como muito afortunados, porque eles tiveram Krishna como próprio filho. Embora Krishna seja a Suprema Personalidade de Deus, Yashoda regularmente lhe dava leite dos seios, que ele bebia com com muita avidez e nunca se saciava. Krishna é um bebê, vamos dizer assim, sem jeito, né? Mãe Yashoda pensava. Né? E ele é muito ignorante também, em muitos aspectos. Se eu não o ajudo e não nutro ele pode morrer. Então, devido a esses sentimentos, Mãe Yashoda era chamada de Mahabhaga, ou seja, por ela ter o sentimento maternal em relação a Krishna, ela era muito afortunada. Então, por que Krishna chama as gopis de Mahabhaga? Perdão. As gopis são a joia da coroa dentre todos os residentes de Vrindavana. Elas satisfazem Krishna eternamente em todos os sentidos. Ninguém mais pode servir a ele como elas fazem. E ele sabe disso. Assim como um professor que examina os seus estudantes, Krishna, ele também examina as gopis. No entanto, quando este professor ouve as respostas dos estudantes, ele fica impressionado e ele compreende que elas são mais elevadas do que ele, né, e que ele jamais pode alcançar o nível delas. A intenção dele não é apenas foi testar o amor delas, mas, na verdade, ele acabou ficando totalmente, vamos dizer,
impressionado, né, com o amor das gopis. As gopis, então, deixaram as suas casas e todas as considerações materiais por Krishna. Ninguém mais é capaz de fazer tal coisa. Ele estava muito impressionado com isso. E, portanto, ele as chamou de Mahabhaga. Swagatam significa que a sua chegada seja auspiciosa. Então, é geralmente transmitido como welcome, ou então bem-vindo. Tá? No sânscrito, swagatam significa bem-vindo. Mas ainda é mais do que isso. Né? Significa que a sua chegada seja auspiciosa. Neste exemplo, no entanto, não significa bem-vindo. Krishna estava questionando as gopis. A sua chegada aqui é devido a alguma ocorrência auspiciosa ou inauspiciosa? Vocês vieram aqui por causa de algum incidente terrível nas suas casas? Ou porque talvez tenha havido um acidente? Ou um desastre? Uma enchente? Um incêndio? Uma tempestade? Ou Bakasura e Agasura, né? Ou qualquer outro demônio atacou, né, as suas famílias. Então, assim, vocês vieram aqui, por quê? Chorando e tão perturbadas. A palavra Swagatam indiretamente se refere à saudade de Krishna. Ele e as gopis, ambos estão sentindo saudades dos passatempos amorosos. E ambos desejam, né, que o outro seja o primeiro a falar sobre isso. Ninguém quer tocar no assunto primeiro. Então, essa é a razão pela ambiguidade aqui dessa palavra. Né? Assim como é o caso de amantes mundanos, né, Krishna queria que as gopis fossem as primeiras a dizer. E é isso que nós queremos de você. Ele estava esperando, né, para que elas expressassem os seus corações com as suas palavras, mas as gopis, elas tinham o mesmo desejo, que Krishna fosse o primeiro a dizer. Então elas estavam sentindo que Krishna nos chamou aqui, então ele deve ser o primeiro a dizer abertamente, francamente, né, as razões para isso. Então, ambos os lados estão observando e esperando. Mas a natureza de prema é tão profunda que ela não pode ser revelada abertamente. Se prema for expressado abertamente através de uma frase, por exemplo, eu te amo, não posso viver sem você, ele será destruído, porque isso queima o coração de ambos, o herói e a heroína, como se fosse uma tocha. Se essa tocha permanecer dentro de casa ou do coração, irá queimar tudo, né? Se essa tocha é colocada e mantida dentro de casa ou dentro do coração, ela pode queimar sem, sem balançar, né? Ou sem se mover de um lado para o outro, né? Porque ele não vai ter influência do vento, né? Aqui o exemplo é esse. Ou seja, a luz será propagada de maneira uniforme e constante. Por outro lado, se ela for mantida, né, fora de casa, uma brisa logo logo poderá apagá-la e o foco de luz também não será, né, bom. Então, é por isso que essa chama de prema deve ser sempre preservada e deixada dentro. Você não pode expor essa chama de prema através das palavras. As palavras, elas são o quê? Elas são uma ponte de acesso do interior com o exterior. Isso também é uma verdade para os devotos.
mesmo ainda no estágio de prática. No livro Prema Bhakti Chandrika, na canção 9, verso 19, Narottam Das Thakur, ele alerta aos praticantes de todos os níveis que eles não devem falar sobre o seu bhajana. Então, lembra o que é o bhajana? O bhajana é aquele estado de digestão interna do que você está experimentando em bhakti. Tá? É tudo aquilo que você está conseguindo compreender e vivenciar internamente. Você não deve abrir isso para as pessoas. Bhakti é como cânfora, no sentido de que ela evapora se estiver em contato com o ar. Então, ela deve ser mantida sempre dentro de uma caixinha. Se um devoto fala abertamente, eu estou cantando tantas voltas de japa, eu amo Krishna, eu tenho muita bhakti, a sua bhakti, ou pelo menos o que ela tinha, que era muito pouquinho, desaparecerá imediatamente. Se alguém pergunta para um devoto muito avançado sobre suas realizações, ele dirá, oh, eu não tenho nem mesmo um traço de prema e de bhakti. Chaitanya Mahaprabhu deu este exemplo quando ele recitou um verso dizendo, na prema gandosti darapi meharo, Chaitanya Charitamrita Madhya Lila 2.45, meus queridos amigos, eu não tenho nem mesmo um traço de amor por Deus no meu coração, nem mesmo um cheiro, né? Um traço de cheiro na prema gandô. Gandô significa aroma, né? Cheiro. Um devoto de verdade dirá, olhando para o meu coração, eu não encontro nem mesmo um cheiro de bhakti, nem mesmo um traço de sadhana bhakti está ali presente. Eu não consegui cantar até hoje nem mesmo um santo nome, né? De maneira pura. No Chaitanya Charitamrita está dito que um devoto, que se um devoto está cantando os santos nomes e lágrimas não estão jorrando de seus olhos e seu coração não está derretendo, isso é devido às ofensas que ele cometeu. Krishna nama kore aparadira vichar, Krishna bolile aparadira nahoi vikar. Chaitanya Charitamrita Adilila 8.24. Existem ofensas que são consideradas enquanto cantamos o Hare Krishna Mahamantra. Portanto, simplesmente cantar Hare Krishna... Portanto, ao cantar o Hare Krishna... não manifestamos, né, sintomas estáticos. Isso porque cometemos muitas ofensas. E você pode ver que isso é uma condição praticamente geral. Independente se é um devoto mais sênior ou mais júnior, mais ou menos avançado, o fato é que cantar e chorar e derreter o coração é algo muito elevado, muito, muito, muito raro de você ver neste mundo. Tá? Então você pode claramente observar que encontrar um devoto que esteja cantando Shudanama, o nome puro de Krishna, é muito raro, muito raro. Tá? Nós podemos contemplar este verso e considerar se estamos ou não cantando Shudanama. Quando Nama é puro, né? Ele se torna um em qualidade com o Nami, que é o quê? O possuidor do nome. Ou seja, o nome Krishna se torna o mesmo, o próprio Krishna. Chaitanya Mahaprabhu certa vez disse, meu Gurudeva me disse, você é ignorante, portanto, não é qualificado para ler o Vedanta. Você deve apenas cantar Harinama. Então, ele me disse o seguinte verso. Harirnama, Harirnama, Harirnameva Kevalam, Kalo Nastiva, Nastiva, Nastiva Gatir Anyatha. Chaitanya Charitamrita Adi Lila 17.21.
Nesta era de Kali, não há outro meio para a autorrealização, senão cantar os santos nomes do Senhor. Então, Mahaprabhu continua dizendo, meu guru me deu um mantra, o Gopala Mantra, e continuou, aceite este mantra como sendo não diferente de Krishna. Ele é o próprio Krishna, não tenha dúvidas sobre isso. E assim, eu comecei a fazer o que meu Gurudeva me havia dito. E logo, um belíssimo jovem vaqueiro entrou na minha visão. Apareceu diante de mim. Eu corri para pegá-lo, mas ele se escondeu de mim. Eu corri de novo. E quando eu estava prestes a agarrá-lo, de repente, ele desapareceu. Eu caí no chão e chorei amargamente. E quando ele apareceu de novo para mim, eu comecei a rir. Sempre que eu canto este mantra, muitos incidentes como esses acontecem e muitas transformações aparecem no meu corpo e no meu coração. Então, aqui Mahaprabhu está descrevendo a primeira vez que ele teve o darshan de Krishna, depois que ele recebeu o diksha do seu Gurudeva, Shri Ishvara Puripada. Então, Mahaprabhu, obviamente, um devoto puro, sem contar que ele é o próprio Krishna, mas no papel de um devoto puro, ele revela então que ao cantar os santos nomes, você tem que ver Krishna. Se você não está vendo Krishna, há algo de errado. Significa que há muitas ofensas e você precisa ainda cantar muito para poder limpar tudo isso. Então, esse é o padrão de quem canta o verdadeiro Harinama. Um sadhaka de verdade, ele pensa da seguinte forma. Embora eu tenha cantado durante muitos anos, nenhum sintoma espiritual apareceu dentro do meu coração. E eu digo para mim mesmo e para os outros que sou um Vaishnava, mas na verdade eu não sou. Eu faço tudo para o meu próprio interesse, para que os outros possam me elogiar. Embora eu tenha muitas más qualidades, eu não quero que ninguém fale sobre elas. Eu fico furioso se alguém aponta algum defeito meu ou fala sobre ele. Quando eu considero todos esses fatos, eu posso compreender que tipo de devoto eu sou. Este humor, então, foi nos ensinado por Srila Bhaktivinoda Thakur e Narottam Das Thakur, cujas humildade é revelada através de seus escritos. Eles foram almas perfeitas, autorrealizadas, e ainda assim se julgavam e se colocavam como estando no nível mais neófito de Bhakti. Então, é assim que nós devemos fazer uma autocrítica e observar se, na verdade, nós queremos transparecer ou demonstrar termos mais qualidades do que de fato temos, ou se aquelas que nós de fato temos, nós queremos expô-las para que as pessoas possam nos elogiar. Então, devemos ter muito cuidado com isso. Esse desejo de fama, o desejo de adoração, de ser reconhecido, é um grande obstáculo no caminho de Bhakti. Um devoto será reconhecido automaticamente, ele não tem a necessidade de ficar falando nem de se promover. Quem tiver olhos para ver, verá. Quem não tiver, terá que continuar buscando o aperfeiçoamento. Então, mesmo que você fale, se a pessoa não consegue ver, não adianta, porque ela não vai entender e nem vai acreditar. Então, é melhor que você não fale, que você não perca a tua bhakti expondo ela, e simplesmente num humor de humildade, e se sentindo desqualificado, e se sentindo incapaz, e totalmente desprovido de bhakti, você continue a sua prática. A nossa meta não é satisfazer as pessoas, agradar o público, a nossa meta, a nossa relação é com o Guru e com Krishna. O resto é apenas uma questão, vamos dizer assim, temporária, de comunicação mínima que seja para você organizar alguma coisa.
mas a nossa relação, o nosso coração está entregue para Guru e Krishna. Pessoas em geral, Vaishnavas em geral, nós respeitamos, nós servimos, mas não precisamos tentar provar nada para eles. Tá certo? Então, Narottam Das Thakura escreveu uma canção muito bela, que podemos descrever, né, com este humor, né, que diz o seguinte: Gora Pahum Nabadia Mainu Prema Ratana Dhana Relaya Harainu. Fracassando em adorar Shri Goura Sundara, eu negligenciei aquele tesouro mais precioso de prema e o perdi. Kena vachaya prana kisukapaya narotamadasa keno nagela maria. Por que estou vivendo? Qual é o padrão da minha felicidade? Narottamadasa diz, por que eu não morri há muito tempo atrás? Ou seja, eu sou tão caído, tão pecaminoso, tão desqualificado, que já era para eu ter morrido há muito tempo. Então vejam, Narottamadasa Thakura, um devoto puro, um grande acharya, Vaishnava, né, escreve canções desse nível. Né? Ele, em momento nenhum, escreve alguma canção enaltecendo a si mesmo ou se vangloriando. Né? Jamais. Neste Kirtana, então, Narottamadasa Thakura expressa de maneira muito profunda, né, uma cena lamentável. Quando nós cantamos este Kirtan, no entanto, nós não choramos e nem mesmo sentimos arrependimento, né, em nossos corações. Este é o nosso problema. Com esta humildade, Srila Bhaktivinoda Thakura escreveu também: Re Gopinata Amito Kamera Das. Ó Gopinata, eu sou um servo dos pecados e da luxúria. Ele disse algo errado sobre nós? Né? Falou algo de maneira equivocada? Não. A verdade é que quando o Bhakti vem, esses sentimentos genuínos de humildade também aparecem no nosso coração. Embora imerso em devoção pura, Srila Bhaktivinoda Thakur, ele realmente se sentia desprovido de Bhakti. Tais devotos, muito elevados, comparam a sua própria Bhakti com a de outro Mahabhagavata. Perdão, quando Mahabhava diz Srimati Radhika e das Gopis, e eles pensam, onde está o meu amor? Eu não tenho qualquer amor, porque eles estão comparando com o amor de Radharani. E eles sentem e agem, né, como se estivessem realmente no nível mais baixo de Sadhana Bhakti. Mas, de fato, eles todos são espiritualmente perfeitos. Ok? Vamos então encerrar aqui a aula de hoje, dar uma sequência amanhã com esse mesmo verso 8 que ainda não terminou. Hare Krishna, bom dia a todos. Vanchakalpataruvyascha Kripa Sindhubhyeva Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha.